Vamos terminar de entregar. E é no mesmo lugar. No mesmo lugar pra entregar. Vamos entregar no bar. Vamos ficar ricos no bar. Ficar ricos no bar. E tem um carinha ali também vendendo. É, o cara também tá vendendo. Caralho, três caras aqui só fazendo droguinha, mano. Vambora, hein? Porra, de novo, mano. Tá uma delícia aqui, velho. Terceiro seguido, mesmo lugar. Se quiser continuar assim, mano, tá tranquilo. Fico aqui parado, vendo só pra vocês. Quase bati de cara ali na parede à toa. Cadê a minha moto? A minha moto tá aqui. Caralho, só entreguei até agora, tá aqui. Quanto dinheiro a gente já tem? 15 mil, mano. A gente já vai ficar guardando essas porra, mano. Eu tô sem dinheiro, então a gente vai aproveitar e ir guardando, tá ligado? Porra, quase que eu atropelo o cara sem querer, mano. Agora é pra nossa clientela aqui na praia, mano. Nossa clientela aqui na praia está querendo aquele sempre o mesmo localzinho. Esse cara onde que compra e usa ao mesmo Aqui. tempo, tá ligado? Eita porra. Tem uns caras ali, mano. E aí, esse Não capacete tá com também? capacete nenhum, cara. Ah, eu tô bugado então. Os caras É, tudo usuário aperta de K e droga. vai no First Player. Eu Tudo acho que é. retardado. Tudo É, doente vai mental, K, os caras. Player, desbugar rosto. Dois Ah, doente mas. mental. Vou vazar daqui. Já fiz ali minha entreguinha. E agora a gente vai precisar de outro localzinho para entregar. Opa, já tá marcado. Vou entregar 10. Desse jeito a gente vai ganhando dinheiro muito rápido, mano. Eles diminuíram o valor das coisas, tá ligado? 4.500, a gente tem 45 aqui ainda. A gente tem 50 ainda pra processar, então a gente tem mais 100, pelo menos. Tá tranquilo, a gente tem muita meta ainda. Depois a gente acha alguém pra lavar essa porra. A gente vai pegar um motão. Como já falei, a gente vai pegar um motão. Era um motão daquelas motos de duas rodas, tá ligado? Aquelas motos de duas rodas que. Tá ligado que você acelera e ela vai, mano? Essa é aquelas motos, tio. Olha os caras aí, mano. Rapaz, esses caras aqui vão deixar nós ricos, hein, mano. É, rapaz. Eu falei pra eles pedir tudo de uma vez só. É Já pra tenso, ficar mano. Os com. caras ficam bem pouquinho em pouquinho, porra. Acho que é pra não ser pego, tá ligado? É. Eita, eu tava malhando muito na academia ainda. Rapaz, tá tenso a academia, mano. Tem que fazer mais lá depois, Quase tocando fogo naquele vagabundo lá na frente da academia. Toda vez que fechado à noite, esse puto. velho. Porra, não é, velho? Toda vez fica chamando e quando fica de noite não dá pra entregar lá pros caras. Queimar aquela porra lá, Queimando tio. aquela porcaria lá. Que cara ali é que cada academia, velho. Tava nós três lá, tá ligado? Vocês viram lá, mano? O cara falou que a pistola tá. Olha, de novo aqui, mano. Não vou reclamar. Eu não vou reclamar, né, mano? A melhor coisa que tem é esse cara pedir toda hora aqui, tá ligado? Agora apareceu mais alguns carros, ó. Antes não tava sem, né? Nossa, guarda, guarda, guarda. Né, não tá atrás de nós, a gente pode guardar. Então, o que eu vou fazer? Eu vou ficar aqui, tá ligado? O que a gente tá comprando aqui a parada, pá. Você é louco, truta? Centro da cidade, os caras tão. Deixa eu pegar aqui a. Kakuma, vou guardar o dinheiro nela. Ai, porra! Vou colocar 16.500. Sai essa porra aí. Agora a gente tem que esperar um pouquinho, mano. A polícia. Polícia tá na área. Tá, acho que agora a polícia já tá um pouquinho longe. Não, vou pegar aqui a brosinha. Vai, bota o crânio aí, velho. Vai, bota o crânio, bota o crânio. Na moral, acho que eu vou ficar parado aqui nessa porra desse lugar, velho. Só aqui que pede, mano. Vai, tiozão. Toma essa porra aí, mano. Pede de novo aqui, vou ficar aqui dentro já. Certeza que eles vão pedir aqui, mano. E aí, tem que se entregar a 10 a 1,6 km daqui, mano. Então, bora lá, tiozão. Vambora lá.
Mano, a gente vai passar em frente da cidade, mano. Sério isso? Com a polícia aqui, tio. Puta que pariu, hein? Ainda bem que ela não tá aqui agora. Vamos aproveitar. Olha só quem pediu. Já estava com saudade de entregar aqui, mano. Porra, sempre pedi e não pediu mais, velho. 7.500, antes a gente ganhava 9.200, se não me engano, velho. É, tá bom, vou reclamar não. Ainda a gente tá ganhando money, enquanto a gente tem aqui já 11, mano. Vamos subir ali e guardar essa porra. Já falei, não quero perder nenhuma gota, tá ligado? Quero tudo, tudinho. E assim a polícia não pega nós. Falta só 14, tá ligado? A gente tem que encher o tanque, hein? Agora tem mais 11 metas pra entregar. Com 11 metas pra entregar, a gente vai ter que depois processar, cara, as metas. Só tenho 14, então a gente vai estar entregando a última aqui agora, mano. Aí a gente vai lá e processa mais, pra poder vender mais. Mas é muito linda. Aí, entregamos aqui. Agora é o seguinte: a gente vai ter que ir lá em cima de novo, trocar de moto, cara. Botar o dinheiro sujo nessa aqui. Ou não? Não, burro. Não precisa disso não, Já tô ligado o que eu vou fazer. Vamos aqui em cima. A gente pode pegar 72, então a gente já tem que pegar 33 metas, velho. A gente já tem 34 metas a gente já tem que pegar aqui, cara. Pra não ter que jogar fora, tá? 35 metas. 35 metas a gente já tem que pegar. Então a gente pega aqui, guarda a bros. A gente vai pegar a Kuma. Colocar o dinheiro sujo nela. Colocar. 8.250. Agora a gente vai pegar cristal 35. Não adianta pegar tudo ali não, senão não vai caber não. Guarda e pega a brossa. Aí, tiozão, é assim que a gente vai fazer, mano. A gente vai lá, processa mais o restante. Cadê aqui? Vamos processar lá o restante pra gente voltar a ter aquela quantidade. Tá ligado? Cheguei aqui no local. Essa parada aqui já tem nosso nome, como eu já falei. Veículo, trancar. Deixa ele trancadinho aí. Vamos lá processar novamente. E vai processar. Resolvi nessa história. Vocês vão ver que agora a matemática flui, mano. Agora vamos processar aqui. Assim que a gente termina de processar e volta. Duas metas, cara. Agora eu jogo uma fora. E acho que agora dá pra processar. Aí. Pronto. Agora sim, agora acabou. Acabou, agora a gente vai entregar esse restante. Vamos lucrar, Achei que era alguém da favela, mas já tava louco aqui. O cara ali. Eita porra, tira o sinal ali do nada. Ó, o cara ali vai entregar também, mas olha a moto do cara. Muito rápido, velho. A gente vai pegar uma dessa, calma, Já tá com bastante money lá, hein. Nem reparei quanto, mas a gente tem que vender essa aqui. Vou ter que ir ali em cima, cara, botar gasolina nessa moto, hein. Ó, o cara tá vendendo uma moto ali, mano. 60k, velho. Na loja tá 70, tá ligado? É, mano. Tem que ver que moto que é. Acho que foi uma Honda que ele falou ali. KTM. Ah, KTM. KTM é uma motinha rápida, hein. Uma coisa que eu reparei também, que eu tô com fome ali, mano. Tá louco. Bora lá, vambora lá, que é aqui na frente, aqui do lado aqui já. Vou comprar uma parada pra comer aqui, que tá os...
Pronto, devidamente comido. Agora a gente vai, né? Encher o tanque, mano. Tanque cheio. Tanque cheio. Agora a gente pode sentar em pé, mano. Agora vambora, vambora que já tem mais uma entreguinha pra fazer ali. Via lá naquele localzinho, naquele prostíbulo lá, mano. Cheguei chegando, dando um pezão na porta. Mais 4.500 aí na mão. Cadê meu motão? A gente tem que matar. Opa, mais um, mais uma. Mais uma. Vai, porra! Que loucura! Mais uma entreguinha aqui, mano. Achei que eu tinha morrido, mano. Oxi. O cara chegando aí. Vou entregar também. Vamos ali na garagem aguardar esse dinheiro que já tá aqui. Pra gente ter inventário. 50. Bora aí, mano. Parece missão. Vamos entregar mais 11. Tá aí. Agora falta mais entregar mais um pouquinho. Pra gente ficar riquinho. Mano, eu nem reparei quanto que a gente tem, cara. Só tô entregando essa porra. Quero fazer dinheiro logo, mano. Mais 11, mais 11. Entrega lá na praia, mano. Cancelar aqui. Que eu sei que lá tá fechado. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Novamente eu tô aqui. Bora. Está acabando. Vamos ali em cima guardar. Guardar o nosso dinheirinho. Para a polícia não pegar. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Vou a gente dar uma olhada enquanto a gente já tem, tá ligado? Guardar. Pegar com uma. Vou guardar aqui. Veículo, porta-malas, colocar 15.750. A gente vai pegar, vamos ver quanto a gente tá. 83 mil já. Guardar. É, já tá com 83 mil, mano. A gente achar aquele cara lá, provavelmente ia ficar com 100 mil. 10%. Quanto capacete? 10%, 90 mil a gente ia ficar, fiote. Tá tranquilo, 90 mil, hein? A gente volta com aquela quantidade de dinheiro que a gente tinha. Mas ainda, mano, a gente ia ter que ir lá na favela verificar aquele valor da pistola, que tava 4 mil, mano. Eu lembro disso, não sou burro. O cara pode estar querendo passar a perna em nós, hein? Nossa, esse vídeo vai ficar muito grande, velho. Mas como eu falei pra vocês, velho, eu quero terminar de entregar essa porra, então. Vai ficar todo ele. Mais uma entreguinha chegando aqui no prostíbulo. Aqui na Vanilla, mano. Vanilla. Grande Vanilla. Comprando com nós todos os dias. 20 meta. A gente só tem 20 metinha pra entregar. Vamos ver onde que vai ser o próximo. Opa! Agora fica faltando só 10. Tô falando, pra Vanilla aqui, a gente boa. Hoje já tá de noite, o pessoal já tá comprando bastante. Agora falta só mais uma entreguinha de 10, mano. Vamos lá, maneiro. Vanilla, pede de novo, mano. Tô aqui, aproveita, porra. Falta mais 10. Vai ficar 100, velho. Esperando aqui ver se o pessoal pede a última remessa, velho. Pedindo agora lá pra aquele cara da academia. Só tem um recusado. É, eu já cancelei, a minha era lá também agora. E aí, meu querido, tá? Já tem algum brinquedinho aí? Uma pistolinha d'água? Ainda não, mano. Tá vendendo aí? Tem uma aqui pra passar, se tu tiver fim, só que tem pouca bala, tem só 7. Eu te passo ela por 10k. Aí não dá, mano. 7 balas, pô. Se tiver interessado. E essa moto aí, você comprou por quanto, mano? Essa aqui custou 210. Mas aí ela é boa pra, na hora que for necessário, dar uma fuga. Pode crer. Aí, minha última entrega. Aí sim, mano. Vou dar um jeito de pegar essa moto aí depois, velho.
210 mil aquela moto, hein? A gente só tem que fazer mais algumas viagens aí de meta pra poder arrumar esse dinheiro. Aí, agora sim, agora tá tranquilão. Agora eu vou ter que ir lá. Pois é, se tiver interessado aí na no brinquedinho aí. Demorou, mano. Demorou. É que eu tenho que comprar a motinha também, né? Essa motinha aqui é muito lerda, essa aí é mais rápida. Essa aí não dá pra te. Essa aí é boa pra guardar algumas coisas. É, então, vai servir pra isso, então. Vou lá guardar essa porra aqui antes que a polícia venha. Tá, beleza. Falou. Porra, mano, eu não tô acreditando que aquela pistola ficou tão cara de novo. É, entregamos ali as últimas metas que tinha, agora a gente vai guardar esse dinheiro. A gente vai ver quanto que a gente ficou. Aí o próximo vídeo a gente vai estar aqui. Que lavar, mano, lavar. Caralho, tô achando que esse vídeo ficou muito grande. Muito grande. Se bobear, não sei não, hein, vamos ver. Pode chegar até três vídeos essa porra aí. Guardar. Pegar. Akuma. Veículo. Porta-malas. Colocar. 21.750. Pegar. Estamos com 105 mil, mano. Então a gente. Se a gente lavar com o cara, a gente vai ficar com 90 mil. Aí, mano, já recuperamos aquele dinheiro, tá ligado? Então no próximo vídeo a gente vai estar tentando lavar o dinheiro, beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Clica no like, se inscreve no canal. Valeu, falou, fui!